Havendo número legal, declaro aberta a presente sessão e convido. Tem microfone aberto. E convido o senhor deputado, eu mesmo, Issauro Vieira, para poder fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Hoje nós vamos tudo de todas as formas aqui. Vamos lá. Dignai-vos, ó Deus, salvar-me, Senhor, apressai-vos em socorrer-me. Sejam confundidos e cobertos de vergonha os que procuram tirar-me. Retirem-se cobertos ao próprio os que desejam o meu mal. Perfeitamente. Estamos dispensando a leitura da ata da sessão anterior. E agora nós vamos fazer a leitura da matéria constante do expediente. Nós temos uma matéria 2020-00-37-13 da Governadoria do Estado. É uma PEC, Projeto de Emenda Constitucional, que acrescenta o artigo 181B à Constituição do Estado de Goiás. Estamos encaminhando a publicação e, posteriormente, à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Só temos esse expediente para a sessão de hoje. Então, encerrado... Questão de ordem. Amigo, nós temos a apresentação de matérias. Eu vou conceder a apresentação de matérias para a Vossa Excelência e aí, na apresentação de matérias, Vossa Excelência já fala a sua questão de ordem. Primeiro, para apresentar a matéria, deputado Hamilton Filho. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, todos senhoras e senhores deputados. Senhor presidente, tenho aqui três matérias. Uma delas é a Goinfra solicitando a manutenção de um trecho da JO-25. E outra questão importante, pedindo um auxílio, né, uma manifestação no Instituto Mauro Borges acerca da questão da divisão, de dúvida da divisa dos municípios. Eu tenho vários municípios que têm me procurado sobre essa questão e buscado ajuda para solucionar esse imbróglio. Eu sou membro da Comissão de Organização dos Municípios e a gente depende da ajuda do Instituto Mauro Borges para poder manifestar. Teve uma nova decisão do STF recentemente sobre o tema. Eu acho que é uma questão que impacta muito, né, vários municípios. Só que perto de Anápolis, tem divisa de Anápolis com Abadiânia, Abadiânia com Corumbá, Leopoldo de Bulhões e Silvânia com Anápolis. Todas as questões que onde tem dúvida, onde precisa de retificar, né, a área dos municípios. Então, um ofício ao Instituto Mauro Borges solicitando... Perfeitamente. Seu tempo venceu, deputado. Deputado Thales Barreto, para apresentação de matéria. Boa tarde, presidente. Presidente, eu estou com dois... pelo deputado Alisson Lima, para que a Comissão de Educação, Cultura e Esporte possa realizar uma audiência remota, audiência pública, com as entidades particulares de ensino de Goiás. Então, eu vou preparar, estou fazendo o pedido, para que a semana que vem, de acordo com a assessoria de Vossa Excelência, possa nos orientar com a melhor forma e com a melhor data, e também com as pessoas importantes que participarem, como o presidente do Conselho Estadual e o presidente do Conselho Municipal de Educação. Outra apresentação de moção de alerta ao governo federal para que suspenda os cortes dos benefícios dos funcionários dos Correios, mantendo o diálogo com a categoria e não aumentando o genocídio que vem sendo praticado por aqueles que desconsideram a pandemia para fingir normalidade no Brasil. Na realidade, é uma reivindicação dos funcionários dos Correios legítima. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado. Eu passo a palavra agora ao deputado Amaury Ribeiro para a apresentação de matéria. Presidente, eu vou até usar essa apresentação de matéria só para, queria confirmar com o senhor, eu não consegui identificar qual que é essa PEC que está sendo emendada e essa emenda, depois se eu puder nos passar, por favor, tá, era só isso, obrigado. Tá bom. Essa PEC vai ser publicada, deputado, hoje, mas ela é da Polícia Penal, onde cria a Polícia Penal aqui no estado de Goiás. Tem a palavra, deputado Antônio Gomide, para apresentação de matéria. Boa tarde, presidente. Apenas dois requerimentos que colocados ao presidente da Goinfra, entendendo ser importante dar uma atenção ao município de Davinópolis, na GO 210, e também referente à GO 221 de Morrinhos, principalmente do córrego Morrinhos,
ligando a questão do município de Caiapônia, a cidade de Palestina e Porá. Então, uma atenção especial, fazendo devidamente registrado esses requerimentos na mesa, diretora. Muito obrigado, deputado. Deputado Rubens Marques. Presidente, boa tarde. Boa tarde, novos colegas. Senhor presidente, vou apresentar dois requerimentos ao presidente da GOINFRA, solicitando o patrulhamento da AGO 429, que liga Itapuranga à cidade de Goiás, e outro solicitando a construção de uma rotatória na AGO 080, no perímetro urbano da cidade de Neró. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado. Deputado Jefferson Rodrigues. Boa tarde, presidente, nobres pares e todos aqueles que nos assistem pela TV Assembleia. Presidente, estou apresentando aqui um requerimento ao nosso querido governador Ronaldo Caiado para a viabilidade da liberação dos voluntários do Grupo Universal nos Presídios, a UNP, da Igreja Universal do Reino de Deus, e dos familiares dos detentos para retomar as visitas presenciais nos presídios do Estado de Goiás, claro, seguindo todo o protocolo de acordo às normas técnicas do decreto governamental. E depois, uma palavra no pequeno expediente. Um forte abraço a todos, que Deus abençoe. Perfeitamente. Deputado, delegado Eduardo Prado. Senhor presidente, boa tarde a todos. Eu apresento um requerimento ao governador Ronaldo Caiado para que ele suspenda essas blitz do IPVA que vem ocorrendo na cidade de Goiânia, gerando uma grande revolta para a sociedade. A gente observa que houve a paralisação aí das atividades econômicas, bares, ICMS reduzidos, as pessoas passando dificuldades financeiras, e a gente vê uma revolta grande, assim como tem que analisar a questão do IPVA. Essa é uma das razões que eu apresento o requerimento. O outro, eu peço o apensamento da PEC da Polícia Penal, já falei com o líder do governo, nosso projeto da PEC nossa, nos termos do artigo 140, do regimento interno, para que faça a juntada, né, em pensamento, para que elas caminhem de forma concomitante no centro do regimento interno. Senhor presidente, apresento o requerimento à análise de Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado. Tem a palavra o deputado doutor Antônio. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos os pares. Só para apresentar alguns requerimentos devidamente formalizados, presidente. Obrigado. Perfeitamente. Encerrado a apresentação de matérias, não tem mais nenhum deputado inscrito para apresentar matérias, o momento oportuno para o pequeno expediente. Temos dois inscritos. Deputado Hamilton Filho é o primeiro para apresentação de... eu revogo o despacho, deputados. Eu tenho aqui alguns processos devolvidos da comissão mista. E também pela Comissão de Tributação, Finanças e Orçamento. Eu quero devolvê-los e pedir autorização para este plenário para nós podermos incluí-los na pauta de hoje. Os senhores deputados que aprovarem, querem ficar como estão, os contrários se manifestem no chat. Aprovado. O momento é oportuno para o pequeno expediente. Primeiro deputado inscrito, deputado Hamilton Filho. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhoras e senhores deputados. Senhor presidente, eu quero trazer aqui uma reflexão a todos, senhoras e senhores deputados e quem está nos assistindo, a respeito do nosso sistema de ensino, né? A gente tem acompanhado, né, que desde março as aulas presenciais no estado de Goiás estão suspensas e desde então os nossos alunos vêm tendo aulas remotas, né? Só na rede estadual de ensino, mais de 1.000 colégios estão com aulas remotas, e nas redes municipais, na rede privada, outros tantos colégios, né? E surge nessa discussão vários pontos que a gente quer estar levantando, quer estar discutindo, né? E eu acho importante, né, até o deputado Tales falando sobre esse assunto na apresentação de matéria, que a gente possa estar ampliando essa discussão, trazendo, né, representantes de colégios, pais, conselhos estaduais de educação, conselhos municipais, porque eu tenho visto, né, alguns pais reclamando, alguns amigos, né, que têm filhos que estão com aulas remotas, que tem um déficit, por exemplo, da verificação da aprendizagem, né, em que pese a gente estar vivendo um momento atípico, um momento sem precedentes, né, na nossa história, no nosso estado, no nosso país, no mundo, mas certamente a gente não pode apenas estar
fazendo as aulas não presenciais, fazendo as aulas remotas, que em grande maioria tem um sucesso muito grande, tem um nível de aprendizagem muito bom, mas a gente precisa também criar mecanismos de estar verificando, de fato, se o conteúdo tem chegado a esses alunos, se os alunos têm assimilado esse conteúdo, e até buscar, às vezes, mecanismos mais efetivos de verificação da aprendizagem, porque eu tenho notado que eu tenho amigos, por exemplo, que não estão muito preocupados, alguns alunos não se preocupam muito com o andamento das coisas, acham que não precisa preocupar, já que não terá uma prova no modelo antigo, né? Eu até acho, enquanto aluno, né, já tive oportunidade, né, na minha vida acadêmica de entender que a prova não é o único mecanismo de verificação de aprendizagem, mas certamente é um mecanismo que é comumente utilizado. E eu vejo, nós temos que buscar essa reflexão, buscar mecanismos mais efetivos, modernos, de buscar aferir esse conhecimento. Eu tenho buscado discutir com alguns professores, com alguns diretores, né, das redes municipais e particulares, e também como estaduais, a possibilidade de algumas medidas, como, por exemplo, trazer, né, para o sistema de ensino uma avaliação online, ao vivo, de tal forma que o professor estará verificando ali, né, de tempo real, né, o conhecimento do aluno, ou buscar até mesmo se discutir e se pensar a possibilidade de se fazer de forma agendada nos colégios, né, nas escolas, algum tipo de avaliação presencial também, já que não causaria aglomeração. Seria, por exemplo, você pega um colégio, uma escola que tem 8 salas, dividiria cada sala ali naquele colégio, naquela escola, para fazer uma avaliação presencial. Mas que eu não estou aqui dando, eu não sou especialista na área, eu estou aqui dando já a receita pronta. Estou dizendo que esse assunto ele tem que ser mais debatido, tem que ser mais discutido. Temos que trazer realmente os agentes interessados, os agentes que discutem essa questão, para que a gente possa amadurecer, né, nesse intuito. Eu acho que é importantíssimo, né? E o Conselho Estadual de Educação tem tido uma ação importante, uma ação realmente responsável nessa questão, mas nós temos que buscar validar o conteúdo ministrado durante a pandemia, criar, né, algum tipo de sistema, né, que possa aferir isso aí, seja com avaliações presenciais, com avaliações online, buscar realmente ter esse assunto em discussão, trazer das professores quais experiências têm dado certo nos seus colégios. Eu acho que essa discussão tem que ser ampliada e trocar experiências. Olha, lá na cidade, né, de Goianésia, deputado Hélio, o que está dando certo? O que está acontecendo? Entendeu? O que está fazendo que tem dado certo? Lá em Itumbiara, o que está acontecendo? Entendeu? Que tem dado certo? Aqui em Anápolis, em Goiânia. Então, eu acho que é uma discussão presente, uma discussão importante. Nós temos, sim, que buscar fazer uma audiência pública, fazer reuniões, fazer o amadurecimento desse assunto, porque eu não tenho dúvidas que é muito importante que, além que haja administração do conteúdo, né, durante esse ano de 2020, haja também minimamente condições de se verificar a aprendizagem, e eu quero que propor e me colocar à disposição para fazermos essas reuniões, fazer essas audiências públicas e fazer, né, essa conversação que eu acho que é muito importante para o ensino do Estado de Goiás. Muito obrigado, senhor presidente, devolvo a palavra. Muito obrigado, deputado Jefferson Rodrigues. Mais uma vez, boa tarde, presidente, a todos que nos assistem. Eu estou aqui hoje, nós apresentamos um requerimento e o porquê nós apresentamos esse requerimento para a viabilidade da liberação para que os voluntários do Grupo Universal dos Presídios, o NP, da Igreja Universal do Reino de Deus, e também os familiares dos detentos, venham retomar de acordo as normas, os procedimentos do Ministério da Saúde, do decreto do governador, mas que venham retornar pelo menos essas visitas, né? Que não precisam ser, podem ser também por distanciamento social. Eu acho que no momento que você coloca, é claro, vocês me conhecem, a nossa bandeira aqui é a família, nós defendemos a família. E se o preso está lá dentro, ele já está pagando o crime dele. Independente do que ele fez, se ele matou, se ele... independentemente do crime que ele cometeu, ele está pagando o seu crime. Mas vamos nos colocar no lugar deles e ficar ali. A gente sabe que esse problema que eu estou falando não é só no estado de Goiás, isso aí foi a todo o Brasil, né? Essa questão foi uma questão que todos os 27 estados estão passando por essa mesma situação.
Mas a questão é que nós acreditamos na sensibilidade do governo do Estado de Goiás, acreditamos na sensibilidade do governador, e eu quero me colocar aqui só para que vocês pensem e reflitam junto comigo. Rapaz, eu tenho a minha esposa, eu tenho a minha família. Se eu ficar uma semana longe da minha esposa, eu vou sentir falta. Se eu ficar duas semanas com uma situação como essa do Covid, vou sentir falta. Mas já são 6 meses, mais de 6 meses. E essas pessoas, muitas vezes, por mais que eu concorde que eles estão pagando seus crimes, seus erros que eles cometeram, eles são pessoas que já estão pagando. E ficar 6 meses, nem pelo menos sem... Não estou falando uma aproximação, que seja distanciamento, mas pelo menos para ver, para enxergar, para ver a pessoa que você ama, se torna muito difícil. E também um trabalho voluntário que os voluntários da Igreja Universal do Reino de Deus desenvolvem em todo o estado de Goiás. A UNP, Universal nos Presídios, hoje é o maior parceiro que o sistema penitenciário tem no estado de Goiás. Nós temos hoje 16 pastores e pastoras, esposas de pastores, que fazem esse trabalho em todo o estado. Mais de 1.000 voluntários que desenvolvem esse trabalho, para atender uma população carcerária de mais de 22 mil pessoas em todo o estado de Goiás. E por isso, sem quebrar nenhuma regra, eu não estou falando de aglomeração, de visitas, eu estou falando de estudar uma metodologia para que os familiares venham fazer as suas visitas com distanciamento social, porque... Nós sabemos, e eu sei que o governador Ronaldo Caiado, ele terá essa visão e essa sensibilidade para entender e compreender isso, porque 6 meses, a pessoa já está presa. Ficar 6 meses, 7 meses, 8 meses, vai chegar um momento e a pessoa ela vai se revoltando, vai se indignando, e eu tenho a certeza que o governador tem essa visão, essa sensibilidade para isso. E também os voluntários. Eu tenho aqui o pastor Pedro, que é o responsável por esse trabalho aqui no estado de Goiás, que está à frente desses mais de quase 800 voluntários que em todo o estado de Goiás desenvolve esse trabalho social. E haja vista, um trabalho que tenta amenizar, porque se estão pagando seus erros, estão pagando, mas não pode ser tirado deles a palavra de fé, a palavra de esperança, a palavra de encontro a eles, que nesse ano precisam também de ouvir a palavra de Deus. Está feito aqui o nosso encaminhamento desse requerimento e nós temos a certeza que tanto o sistema penitenciário, o secretário Rodney, o secretário de segurança Pública do nosso estado, o governador Ronaldo Caiado, terá sim essa compreensão da importância deste momento tão sublime e do diretor-geral de administração penitenciária, o doutor Aguinaldo Augusto da Cruz. Muito obrigado e que Deus abençoe. Deputado Amaury Ribeiro. Olá, senhores deputados. Senhor presidente, eu quero agradecer e comunicar aí a todos os deputados que o presidente intermediou uma reunião agora com os motoristas, donos de vans aí, escolares, com o Goiás Fomento, com o Banco do Povo, para tentar aí ajudar algumas situações que vêm acontecendo. E acredito que muitas dessas situações foram resolvidas por causa dessa reunião. Então, presidente, obrigado pelo pronto atendimento a essas pessoas. Como eu falei ontem, eu estou com Covid. E ontem eu fui, à tardezinha, a pedido de um médico amigo, fazer uma tomografia para ver como que estava o meu pulmão. Estou tranquilo, estou bem, meu pulmão está limpo, está limpo. E numa conversa com esse médico, dono de um hospital, ele me disse a sua preocupação. Ele tem 40 leitos de UTI, todos lotados com Covid, todos lotados com Covid. Eu tive no hospital há 3 meses e pouco atrás, ele havia comprado mais de uma dezena de respiradores, e achava que nem ia ser preciso. Ele comprou esses respiradores por R$35 mil, há pouco mais de 3 meses. Ontem ele me relatou que foi comprar outros R$190 mil. Então é o abuso
no momento da pandemia e, é claro, a lei da oferta e procura. Então, só para que todos saibam que as UTIs do nosso estado estão começando a ficar lotadas, né? E a culpa, me desculpem, não é do governo. A culpa, muitas das vezes, é da minha irresponsabilidade. Se eu estou com Covid, eu fiz muito ato que não é o correto, muito ato, principalmente me restringir, muitas das vezes, a usar máscara. E ontem, esse mesmo médico, que há 4, 5 meses está na frente de um hospital, atendendo todo mundo, está lá e nunca pegou Covid, porque ele disse que o principal protetor para não se pegar o Covid e não passar é a máscara. Então, aí, nós temos que ter esse cuidado e essa preocupação. Só passar isso aos senhores. E a gente tem visto aí bares lotados, filas imensas, as pessoas sem máscara. Infelizmente, as pessoas não estão respeitando esse distanciamento e isso vai trazer aí à nossa saúde uma aglomeração que complicada, infelizmente. Eu quero passar aos senhores deputados o que aconteceu e está acontecendo no meu gabinete. Eu fiz questão de fazer um vídeo e falar isso hoje, mas eu quero falar aqui para vocês, para que vocês também façam essa busca. Ontem, depois que eu tive a notícia que eu estava com Covid, eu estava no gabinete e aproveitei para dar uma geral no meu gabinete. Como tem muita gente, inclusive gente da minha família, que já recebeu e teve que devolver, eu fiz devolver, eu fui dar uma geral no meu gabinete se tinha gente no meu gabinete recebendo auxílio do governo. E tem gente do meu gabinete que não teve um centavo reduzido do seu salário, que não está trabalhando, como a maioria das pessoas desse país que tiveram perca, estão recebendo. E outros que não estão recebendo entraram com pedido para receber. Gente que ganha bem, porque nos nossos gabinetes essas pessoas costumam ser bem remuneradas. Principalmente estagiários estão recebendo, senhores. Estão achando que tem direito. E esse dinheiro é para quem perdeu o emprego, quem teve perca. Me conte um funcionário do seu gabinete que tiveram perca. Muito pelo contrário. Nem trabalhar estão indo os que não estão trabalhando em home service. Então, vergonhoso. Então, eu quero alertar os senhores deputados, pedir ao presidente que fizesse uma varredura dessa na Assembleia, e vai achar muita gente com esse perfil que se acha de espertalhão. Vou levar isso até o governo do Estado, porque deve ter muita gente dentro do Estado também. E todo mundo que tiver alguma ligação no seu emprego comigo e estiver recebendo, vai ter que devolver o dobro do que recebeu, senhor presidente. O dobro. Ou vai para a rua. Vai para a rua. E quem entrou com pedido para receber, tinha que ter vergonha na cara. Tinha que ter vergonha na cara. Porque não teve perca salarial, está recebendo sem ir trabalhar, porque nós priorizamos o home service. E olha que nós, deputados, continuamos trabalhando. Porque eu estou na linha de frente, os senhores estão na linha de frente, por mais que as pessoas digam que nós, deputados, não estamos trabalhando, estamos sim. Eu continuo viajando, eu continuo em reunião, eu continuo buscando melhoria, assim como os senhores. E aí a gente vê pessoas do nosso gabinete que nós confiamos metendo a faca e pondo o nosso nome em jogo. Era só isso. Está dado o recado. Muito obrigado, deputado. Deputado Thales Barreto. Boa tarde, presidente. Boa tarde, nobres parlamentares. Eu não ia usar o pequeno expediente, não, mas eu vi a fala em especial do nosso querido pastor Jefferson e eu queria parabenizá-lo pelas colocações. Nós sabemos que a Universal faz um trabalho excepcional com as pessoas que muitas vezes precisam de um conforto espiritual. Eu defendi nessa pandemia a abertura escalonada das igrejas, porque lá são verdadeiros hospitais espirituais. Esse momento é muito difícil para todos e você ter o acompanhamento espiritual é importantíssimo. Nós sabemos o conforto que um pastor pode dar aos seus fiéis, às suas ovelhas. O trabalho que a Universal faz também dentro do sistema prisional, ele é praticamente ímpar, fantástico. E queria falar para o pastor Jefferson, que a gente também quer uma parceria na administração municipal muito forte com as igrejas, né? Hoje, Goiânia tem um déficit em torno de 50% em relação às vagas de CIMEI, né? O Centro Municipal de Educação Infantil, as creches.
onde os pais deixam seus maiores, o seu maior patrimônio, que são seus filhos, seu filho, enquanto vai trabalhar e contribuir também nas rendas familiares. E eu tenho convicção que a gente pode fazer, zerar esse déficit a partir do ano que vem, sem construir uma obra física. Por quê? Porque, por exemplo, presidente Nissauer, hoje, seja as igrejas evangélicas, católicas, até mesmo as espíritas, as próprias entidades privadas que estão praticamente hoje fechadas, abandonadas, elas podem ter uma parceria com o município. As igrejas evangélicas, por exemplo, tem as escolas dominicais, elas só funcionam domingo. De segunda a sexta, ficam aquela estrutura praticamente paralisada. Então, amanhã, se a gente puder fazer parcerias com as entidades religiosas, aonde que os nossos filhos vão ter um acompanhamento automaticamente religioso, nos lugares que são confortáveis, uma estrutura pronta, nós vamos conseguir zerar esse déficit, atendendo uma demanda hoje que é imensa, sabendo que essas pessoas que hoje estão dentro das igrejas, em especial, por exemplo, são pessoas espiritualmente capacitadas, são pessoas que podem fazer parcerias com entidades que podem ajudá-las a poder exercer esse papel importante que é o CIMEI, que é o Centro Municipal de Educação Infantil. Então, no nosso programa de governo, pastor Jefferson, eu faço questão de falar para o senhor, tanto que é importante a gente fazer parcerias, né? A gente sabe que esse custo, pelo benefício, ele é muito pequeno. Então, nós temos plenas condições de poder ajudar a zerar esse déficit já no início do ano que vem, na frente da prefeitura, fazendo parcerias importantes, onde eu tenho certeza que nós vamos estar deixando o maior patrimônio que nós temos, que são nossos filhos, em condições de podermos trabalhar com tranquilidade, com serenidade. A prefeitura vai fazer parcerias importantes. E, deputada Mauri, eu queria passar uma coisa para o senhor. Eu sei que o senhor teve aí no médico e sabe, mas Goiânia é a única cidade no Brasil acima de 1 milhão de habitantes que não tem um hospital público municipal. Goiânia regula, mas joga na rede estadual. Então, praticamente, quase todos os leitos que sempre que a prefeitura teve foram para leitos da rede estadual, não da rede municipal. Agora, depois de muitos e muitos anos, né? Goiânia que faz em 2033 100 anos, que agora ela fez uma parceria com o Hospital das Clínicas, onde está se criando mais ou menos 30 leitos, que é muito pequeno do tamanho de uma cidade de mais de 1,5 milhão de habitantes. Deputada Mauri, é impressionante. A gente sabe que quem recebe a carga total na área de saúde de média e alta complexidade é o Estado. Aí vem o HGG, o CRER, o Hugo, o Materno Infantil, o GOL, que hoje é uma referência. Importantes hospitais, mas todos estaduais. A realidade, a prefeitura só tem a Casa Dona Iris e hoje onde está atendendo o Vera Cruz, que é o centro do Covid municipal, mas um hospital público municipal que a gente que vê em Aparecida tem, Goiânia não tem, Anápolis tem, Goiânia não tem. Então, ficamos para trás. Na realidade, a administração pública, Eduardo Prado, municipal está bagunçada. Temos uma saúde péssima, um transporte público péssimo e sem vaga de CIMEI. E vamos resolver isso, pode ter certeza. Espera aí, eu vou... encerrado o pequeno expediente, nós já vamos entrar para os projetos de lei apresentados na presente sessão. Não há projetos de lei nessa sessão apresentados. Nós vamos para a ordem do dia. Já estamos aqui com a ordem do dia na mão. Processo número 2020-3407 do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, da nova redação, o artigo 5º da Lei 13.644, de 12 de julho de 2000, e da outras providências. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Já está liberado o placar eletrônico para votação.
Presidente, questão de ordem. Ah, não, liberou. Liberou, presidente. Liberou. Está liberado já. Já estão votando aqui, deputado. Deputado Álvaro Guimarães. Deputado Chico Cagelli. Deputado Thales Barreto, Vossa Excelência não registrou presença ainda. Por favor, registre presença e aí já registre seu voto. Vou registrar presença agora, eu peço desculpas. O senhor quer que eu vote sim, presidente? Perfeitamente. Se Vossa Excelência puder votar sim. Deputado Álvaro Guimarães, deputado Chico Cagelli, deputado Henrique Arantes, Cairo Salim, Rubens Marques, ministro Cirqueira, Major Araújo, Alisson Lima, Hamilton Filho, Adriana Corse, Virmontes Clubinel, Henrique César, Cláudio Meirelles e Jefferson Rodrigues. Nós já temos votos suficientes, temos 22 votos registrados, nenhum voto não, nenhuma abstenção, está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Temos aqui o projeto, processo número 2019-7713, também do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, altera dispositivos da lei, das leis número 13.644 de 2000 e 17.962 de 2013, com o objetivo de criar a Escola Judicial do Tribunal de Justiça de Goiás, como escola de governo. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Senhores deputados, queiram registrar o voto no placar eletrônico. Já está liberado para votação. Deputado Álvaro Guimarães, deputado Chico Cagelli, deputado Henrique Arantes, deputado Paulo César, deputado Cairo Salim, deputado Vinícius Cirqueira, deputado Major Araújo, deputado Alisson Lima, deputado Charles Bento, deputado Virmontes Cruvinel, deputado Henrique César, deputado Cláudio Meirelles e deputado Jefferson Rodrigues. Já temos votos suficientes, 25 votos, nenhuma abstenção, nenhum voto não. Está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Temos em mãos aqui o projeto 2020-3236 da governadoria, em fase de primeira discussão e votação. Autoriza a aquisição por doação onerosa no município de Goiânia de imóveis urbanos que especifica. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos nobres deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Só um minuto que o placar eletrônico ainda não foi liberado para votação. Me aguardem um segundo que está liberando aqui. Já está liberado. Solicito que registre o voto no placar eletrônico. Tudo. 24 votos, 25 agora, 25 votos sim, nenhum não, nenhuma abstenção. Está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em primeira fase de discussão e votação, 2020-3190 da Governadoria. Altera a Lei 20.764, de 7 de fevereiro de 2020, a qual alterou a Lei de número 3.591, de 18 de janeiro de 2000. Que institui o Programa de Desenvolvimento Industrial de Goiás, o PRODUZIR, e o Fundo de Desenvolvimento das Atividades Industriais,
o FUNPRODUZIR. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Abstém. Abstém. Presidente, uma questão de ordem. Alisson Lima. Deputado Alisson Lima. Apenas perguntar para o nobre colega, deputado Thales Barreto, se ele conseguiu a tempo apresentar o nosso requerimento da audiência pública da semana que vem. Apresentou sim. Apresentei sim. Presidente, eu vou abster dessa matéria, porque eu acho que era uma matéria tão importante. Se o deputado Bruno pudesse, talvez, justificar essa matéria do produzir, eu não estou achando ele aqui no, nos nossos quadrados, né, na nossa sessão remota, porque essa matéria, ela mexe no sistema produtivo do estado de Goiás. Acho que é uma matéria importante. Se o deputado Bruno pudesse, pelo menos, dar uma explanada nela, acho que poderia ser importante até para nós sabermos o que nós estamos votando, porque nessa forma remota nós estamos votando tanto trem e muitas vezes não estamos nem sabendo o que nós estamos votando. Deputado, já temos votos suficientes, só vou ver aqui a matéria, já está aqui na minha mão. Artigo 2º. Fica assegurado aos empreendimentos industriais localizados nas regiões de planejamento do Oeste e Nordeste Goiano que possuam projeto aprovado pela Comissão Executiva do Conselho Deliberativo do FUNPRODUZIR até a data da publicação dessa lei, o financiamento de até 98% do montante do ICMS que o contribuinte tiver que recolher ao Tesouro Estadual, aplicando-se os mesmos direitos e obrigações dos empreendimentos industriais amparados pelo produzir, localizados nos municípios discriminados, no inciso 3º do artigo, do parágrafo 3º do artigo 7º da Lei 3.591, de 18 de janeiro de 2000. Então, pelo que eu estou vendo aqui, deputado, essa matéria fala que os municípios do Oeste e do Nordeste Goiano terão um incentivo fiscal de 98% dentro do produzir. Mas eu não posso afirmar porque eu li rapidamente o artigo 2º aqui. É basicamente isso. Mais incentivos nessa região. Passou o momento, tivesse que emendar, né? Já não tem jeito mais. Deixa eu proclamar o resultado e depois nós, se precisar discutir. 21 votos sim, 4 abstenção, está 25 votos total, está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em fase de primeira discussão e votação da governadoria autoriza a abertura de decreto especial à Secretaria de Estado da Educação. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Presidente, é só para falar para o deputado Alisson Lima que eu apresentei o requerimento em meu nome, em nome dele, para que a gente sente com a assessoria de Vossa Excelência para ver qual a melhor data para poder também agendar tanto com o presidente do Conselho Estadual como municipal, dos Conselhos Municipais de Educação, para a gente dar seguimento à audiência, o qual ele acha também, eu tenho certeza que vai ser importante. Só para esclarecer, que ele assinou também o requerimento. Perfeitamente, deputado. Estamos à disposição para poder ajudar a organizar. Deputado Álvaro Guimarães, deputado Iso Moreira, deputado Bruno Peixoto, deputado Henrique Arantes, Caio Salim, Vinícius Cirqueira, Gustavo Seba, Leda Borges, Thales Barreto, delegado Humberto Teófilo, Hamilton Filho, Tiago Albernaz, Charles Bento, Lucas Calil, delegada Adriana Cortes, Irmãos Cruvinel, Henrique César, Cláudio Meirelles, Jefferson Rodrigues. Não
21 votos sim, 2 abstenções, total 23 votos. Está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em fase de primeira discussão e votação da governadoria autoriza a aquisição por doação onerosa do município de Inhumas, do imóvel urbano que especifica. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Senhores deputados, podem registrar o voto no placar eletrônico. Votos favoráveis, está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em fase de primeira discussão e votação da Governadoria 2020-3321. Autoriza abertura de crédito especial à Secretaria de Indústria, Comércio e Serviços. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Senhores deputados, podem registrar o voto no placar eletrônico. Deputado Álvaro Guimarães, deputado doutor Antônio, Henrique Arantes, Cairo Salim, Vinícius Cirqueira, Gustavo Seba, Leda Borges, Humberto Teófilo, Alisson Lima, Hamilton Filho, Thiago Albernaz, Júlio Pina, Wilde Cambão, delegada Adriana Corse, Irmão Cruvinel, Henrique César, Cláudio Meirelles, Jefferson Rodrigues. Única... 21 votos sim, uma abstenção, total de 22 votos. Está aprovado em primeira discussão e votação. A segunda discussão e votação. Processo em fase de primeira discussão e votação 2020-3328 da Governadoria do Estado. Suspende extraordinariamente as medidas administrativas que especifica. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Pela ordem, senhor presidente. Tião Caruso. Deputado Tião Caruso, tem a palavra.
Tudo bem. Eu só gostaria de ver quantos presentes, presentes estão registradas, só isso. Obrigado, presidente. Tá bom. 34. 34, deputado. Tá. 37, desculpa. 37. Apenas 4 deputados que não registraram presença, tá? Me perdoe, deputado. Foi uma falha na nossa contagem aqui. São 37. Deputado Álvaro Guimarães, deputado Henrique Arantes, deputado Paulo César, Cairo Salim, Vinícius Cirqueira, Gustavo Seba, Alisson Lima, Hamilton Filho, Thiago Albernaz, Adriana Corse, Irmãos Cruvinel, Henrique César, Cláudio Meirelles, delegado Eduardo Prado, Jefferson Rodrigues. Total 23 votos, 19 sim, 4 abstenção. Aprovada em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em fase de primeira discussão e votação. 2020-33-29. Da governadoria, autoriza a abertura de crédito especial do Fundo Estadual do Trabalho, FET, e ao Fundo Estadual de Assistência Social e da outras providências. Está em discussão. Encerrado. Presidente, conferência de quórum, por favor. Tá, conferência de quórum, tudo bem, eu vou fazer a conferência de quórum, mas a conferência de quórum é na votação, a hora que o deputado vota é porque ele está presente, né? Ele não pode votar por telepatia, mas vamos fazer a conferência de quórum, a solicitação e atender a solicitação do deputado Thales Barreto. Solicito que zere o placar eletrônico e os deputados possam registrar o quórum novamente. Presidente, eu estou te falando isso porque ontem o senhor estava em audiência fora, tinha 39, só estava votando 11, 12, 15. Aí passou para 21, não fez a conferência de quórum, não tinha muita gente. As pessoas têm alguns registrando e saindo da sala remota. Isso que eu estou ponderando com Vossa Excelência. Eu concordo, mas quando ele vota, deputado, eu acho que o deputado registra o voto dele sim ou não, é porque ele está presente, senão ele não registra. Mas já estamos conferindo o quórum, já temos 11 presenças, 13 agora, e vamos aguardar a verificação de quórum. Pela ordem, presidente. Deputado Tião Caroço, tem a palavra. Senhor presidente, eu estou tendo uma certa dificuldade para voltar a entrar aqui, mas queria deixar registrado minha presença, se por acaso for conferir o quórum, até eu conseguir entrar. Obrigado, senhor presidente. Tá bom. Eu estou vendo aqui que Vossa Excelência ainda não está, mas já sabemos que Vossa Excelência está aí. Já temos 22 presenças registradas. Então, eu vou dar uma questão de ordem para o deputado Hélio de Souza, mas já temos quórum suficiente, já tem 24 registrados, 25 deputados Tião Caroço. Eu solicito os deputados que estão presentes e já registraram a presença que possam registrar o voto no placar eletrônico. Enquanto registram o voto, eu dou uma questão de ordem para o deputado Hélio de Souza. Senhor presidente, muito obrigado. Eu estou acompanhando e, na verdade, nós temos 27 deputados que dá toda a segurança de quórum, não resta dúvida. Só que, no que marca na questão da presença, tem 10 deputados que estão como se estivesse presente, mas não estão participando da sessão. Então, eu só quero dizer que está dentro daquilo que determina o nosso regimento, está tudo dentro da legalidade, mas, lamentavelmente, às vezes o deputado marca presença, mas não tem compromisso com a sessão e não participa da votação. Da mesma maneira do deputado Sebastião Caroço, eu estou tendo dificuldade também de reativar a minha frequência, mas vou trabalhar aqui para ver se a gente viabiliza. Se não for possível, eu gostaria que o senhor considerasse eu como presente. Tá bom, deputado. Nós vamos considerar o senhor como presente, mas solicito à nossa equipe de TI que possa entrar em contato com o deputado Hélio e também com o deputado Tião Caroço para verificar a questão técnica dos dois. Deputados, muitos registraram presença e ainda não registraram o voto. Deputado Paulo César, deputado Rubens Marques, deputado Wagner Neto, deputado Gustavo Seba, deputada Leda Borges, deputado Thales Barreto, deputado Virmondes Cruvinel já registrou, deputado Amaury Ribeiro ainda não registrou, deputado Jefferson Rodrigues e delegado Eduardo Prado. Faltam esses para registrar o voto.
22 votos sim, 1 voto não. Total 23 votos. Está aprovado em primeira discussão e votação. A segunda discussão e votação. É, processo em fase de primeira discussão e votação, número 2020-3646, da Governadoria. Autoriza a aquisição por doação onerosa do município de São Luís do Norte, do imóvel urbano que especifica. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos nobres deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Presidente, questão de ordem, deputada Mauri. Tem a palavra, deputado. É, eu não consegui votar na votação passada. É, eles perguntam aqui, faz umas perguntas, uma frescura era danada antes aqui, é, onde é que tem um táxi? Aí não tem um táxi, tá? Só tem um ônibus. É verdade. Você tem razão. De novo. Né? E aí, eu não sou tão burro que eu não sei especificar um táxi de um ônibus, né? Eu não consigo. Aí eu não votei, não consegui votar. Só para... Eu queria só, estou votando, agora consegui votar, eu queria só fazer uma observação sobre o que o deputado Thales Barreto falou. O deputado, em parte, está correto. Aqui você registra 37 votos e tem 23 votos somente, e o líder liga, cobra, o presidente cobra e nega um voto. E está acontecendo, sim, me desculpe, senhores deputados, tem deputado pondo assessor para registrar a presença dele e ele nunca mostrou a cara aqui na Câmara. É fácil, presidente. Põe de 5 em 5 minutos, o deputado quer que mostrar a cara aqui, ó, para o senhor ver. Se não vai ter assessor, que vai ter que dar oizinho. É só uma observação, faz isso, senhor ver. O deputado, para registrar a presença, tem que mostrar a cara dele aqui. Ao vivo, dá um oi, estou presente. Faz igual a escola de menino, Joãozinho, presente. Tu vai ver se... A cada 5 minutos tem que fazer a chamada, né, deputado? Só faltava essa para nós aqui, aí nós estamos enrolados. Doutor Antônio, eu estou vendo Vossa Excelência aí na tela e ainda não registrou o seu voto. Se o senhor puder registrar o seu voto, deputado Doutor Antônio, deputado Luiz Moreira, deputado Paulo César, deputado Wagner Camargo Neto, deputado Gustavo Seba, deputado Thales Barreto, deputado delegado Humberto Teófilo, deputado Paulo Trabalho, deputado Alisson Lima, deputado Virmondes Cruvinel, e somente. O resto, todos registraram o voto. Presidente, apareceu aí agora o voto meu? Perfeitamente, deputado, já registrou o seu voto. Já temos votos suficientes. 21 votos, está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Temos um processo em fase de primeira discussão e votação do deputado Chico KGL. Esse processo é o 2019-2484. Dispõe sobre a desoneração do ICMS nas operações internas dos produtos oriundos de processo de reutilização, reciclagem e compostagem de resíduos sólidos, além dos previstos na Lei Estadual nº 15.457, de 16 de novembro de 2005. E da outras providências. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Senhores deputados que aprovarem... Opa, desculpe. Registrem o voto no placar eletrônico. O placar eletrônico já está aberto para votação. Já temos votos suficientes aqui, mas vou aguardar mais um minutinho. Deputado Paulo César ainda não votou, Major Araújo, Thales Barreto, Paulo Trabalho, Virmondes Cruvinel, a Mauri também ainda não votou, pode estar com alguma dificuldade, nós aguardamos. Do mesmo jeito, né, deputado? Mas eu vou registrar o seu voto aqui como voto favorável, posso? Ok, autorizado pelo deputado Amauri, então temos 25 votos com o deputado Amauri. Aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Senhores deputados, nós não temos mais nenhuma pauta na ordem do dia. Pela ordem, presidente. Tem a palavra deputado Paulo César.
Ô, presidente, estou com um probleminha aqui para votar, mas o senhor já... Eu registro o seu voto aqui, deputado. Então, já temos 26 votos. O deputado Paulo César também está com o voto registrado favorável, é isso mesmo? Perfeitamente. Então, temos 26 votos. Senhores deputados, nós não temos mais nenhuma pauta na ordem do dia. Eu encerro a presente sessão convocando outra, ordinária remota para terça-feira no horário regimental. Agradeço a todos os deputados e está encerrada a sessão.